Olá, espero que esteja tudo bem aí com você. No vídeo de hoje, a gente vai fazer um especial de melhores compras de 2023. Bom, estamos no fim de 2023 e esse clima de fim de ano dá aquela vontade de avaliar o que a gente fez durante o ano. E aí, seguindo essa linha de pensamento, eu resolvi fazer esse vídeo mostrando alguns produtos que se destacaram nesse ano de 2023 aqui em casa. Produtos que eu comprei e produtos que eu recebi também de algumas marcas. Eu dividi em três categorias: categorias utilidades para casa, categoria bem-estar e a última categoria moda e beleza. Eu vou começar pela categoria utilidades para casa, que é o assunto que vocês mais consomem aqui no canal, né? E também a categoria que tem mais produtos, obviamente. A maioria desses produtos dessas categorias eu já mostrei aqui no canal, não são novidades aqui para vocês que sempre acompanham os vídeos. Produto que eu comprei no fim desse ano e eu já tô assim completamente apaixonada, que é esse varal de três andares. Bom, aqui na minha lavanderia, que foi recentemente transformada, decorada, já mostrei aqui no canal para vocês, tinha dois varais de teto. Esses varais eram pendurados numas barras de ferro que tem aqui na parte de cima da lavanderia. Só que, como eu mudei toda a proposta, a decoração da lavanderia, não fazia mais sentido manter esses varais ali. Primeiro, que ia quebrar um pouco a decoração, e segundo, porque o varal móvel, esse portátil, é bem mais fácil de lidar em períodos de chuva, por exemplo. Então, acontecia muitas vezes de eu colocar roupas para secar aqui no varal antigo, que é aquele que ficava preso no teto, e chovia e eu tinha que imediatamente tirar as roupas, aquela correria que a gente já sabe, né? E com o varal móvel, tem essa possibilidade de você simplesmente transportar para qualquer lugar quando você precisa, principalmente em períodos de chuva. Então, foi o que me fez comprar esse varal. E eu comprei esse modelo de três andares porque eu vi várias resenhas positivas sobre ele e também porque ele tem mais espaço mesmo. Por ter essa questão de andares, eu consigo colocar mais roupas e eu achei a proposta dele bem legal. Eu só não gostei muito da cor azul. Eu procurei de outras cores dessa marca e eu não encontrei. Mas isso é um detalhe que pouco importa diante da funcionalidade dele no meu dia a dia. Eu já vi algumas pessoas falando que as hastes dele podem ficar soltando ao longo do tempo e, para prevenir isso, na hora da instalação, eu coloquei um pouquinho de cola Super Bonder bem na partezinha onde encaixa, para evitar que com o tempo as hastes ficassem soltando, né? Mas observando ele aqui no dia a dia, eu percebo que essas hastes não vão soltar, e mesmo se eu não passasse cola, eu acho que não iriam soltar, porque eu acho que depende mais da forma como você coloca a haste. Você tem que empurrar bem, encaixar bem direitinho e, claro, ter cuidado ali no dia a dia, né? Mover com cuidado. Você não vai pegar de qualquer jeito, até porque são três andares, você vai colocar peso ali, né? Então, eu acredito que, cuidando bem, eu acho que ele dura muito tempo, gente. E cabe bastante roupa. Dá para colocar lençóis também, porque a parte das hastes você consegue recolher, então você consegue ter um espaço maior na vertical. Tem suporte para colocar cabide também, oito no total. Você coloca quatro cabides de cada lado, isso já ajuda também no aproveitamento de espaço. Enfim, tô gostando muito desse varal. Eu comprei no Mercado Livre e eu tô deixando o link dele aqui na descrição do vídeo. Ah, e uma coisa importante: a montagem dele também eu achei bem simples. Eu nem precisei ler manual, porque apenas vendo a foto dele montado já, que aparece na caixa, você consegue seguir ali e montar. E olha que eu não sou boa de montagem de nada, eu sou péssima nessas coisas. E eu consegui montar. Uma compra que eu fiz no fim desse ano, que foi muito bem sucedida, foi esse adesivo de folhas que eu coloquei na lavanderia. Ele foi muito fácil de aplicar, ele quase não enrugou na hora de aplicar. Então, isso é um ponto muito positivo para adesivo, porque a aplicação de adesivo já não é uma coisa fácil, né? Você tem que fazer com o máximo de cuidado ali para o acabamento ficar bonito. Então, quando o adesivo é fácil de aplicar, ele não enruga muito, já ganha assim 1.000 pontos. É o caso desse, ele foi muito bom para aplicar. Ele não é muito grosso assim na textura dele, na espessura, mas ele tem muita qualidade. A qualidade da impressão também é muito boa, ele tem um efeito 3D, então mesmo você olhando assim de perto, fica parecendo que tem folhas ali mesmo. E um outro ponto super positivo dele é que ele tem resistido muito bem a sol e chuva. Teve um período aqui, uma semana,
que choveu muito, gente. Chuva bem forte e ele resistiu bem. Eu espero realmente que ele continue assim. Caso não continue, eu volto aqui para contar para vocês. Mas até o momento eu acho que ele merece estar nessa lista aqui de melhores compras de 2023. Eu comprei ele também no Mercado Livre, tô deixando o link aqui na descrição. Eu não vou ficar repetindo isso sempre, vai ficar meio chato ficar repetindo isso, né? Mas eu já vou logo avisando aqui que todos os links de todos os produtos, eu acho que todos aqui eu comprei online. Tô deixando os links todos aqui na descrição, caso você queira e se interesse em comprar. Essa mangueira mágica eu comprei em novembro desse ano, tem pouco tempo de uso aqui, mas assim, ganhou o meu coração por vários motivos, vou falar agora para vocês. Primeiro, porque ela é super leve, fácil de guardar, ela tem um sistema retrátil, então ela cresce quando ela enche de água, eu acho que ela vai até 15 metros ou 10 metros, eu não lembro agora, e quando ela não tá em uso, ela fica bem encolhidinha, levinha, você consegue guardar em qualquer lugar. E além dessa questão dela ser prática para guardar, tem também um outro ponto super positivo, que é a parte de saída de água. Tem vários modos, eu acho que são 6 ou 7, eu não tenho certeza da quantidade, mas tem vários modos de saída de água que você consegue adequar ali de acordo com a sua necessidade. Tem o modo chuveirinho, tem o modo que a água sai um pouquinho mais fina, mais central. Enfim, eu não vou falar muitos detalhes dos produtos aqui, porque a intenção do vídeo não é essa. A intenção é só mesmo mencionar esses produtos, tipo uma lista, né, de melhores de 2023, mas já tem vídeo aqui no canal mostrando detalhes da maioria, acho que de todos os produtos aqui que eu vou falar. E aí eu já vou aproveitar também, já vou deixar os links dos vídeos em que eu falo detalhadamente de cada produto. E aí, se você quiser saber mais, só é você clicar nesses links aqui para assistir. Mas enfim, essa mangueira mágica é realmente sensacional. Não sei quanto tempo que ela vai durar, porque eu comprei em novembro agora, né? Me falaram que ela dura bastante, já me falaram também, algumas pessoas já me falaram que ela dura pouco. Bom, aí eu já não sei se depende do modo de uso, da forma como a pessoa cuida ali da mangueira, ou também se já é um defeito de fábrica, ou algum produto que já veio com alguma falha, né? E aí acaba durando pouco mesmo. Ó, ela só tem uma questãozinha para não dizer que ela é perfeita. Se eu abrir a torneira bastante, a saída de água for muito forte, acaba vazando um pouquinho. Até hoje eu não sei direito se o problema tá no adaptador da mangueira ou no adaptador da minha torneira. Eu vou parar para fazer uns testes e ver direitinho o que tá acontecendo. Mas ainda assim, eu abro a torneira numa quantidade de água que é boa, que não é muito forte, mas é boa. E ela consegue atender super bem, a água sai numa pressão forte, sai uma pressão boa. E esse é um outro ponto super positivo, a pressão da água é ótima dessa mangueira. A gente usa ela aqui direto para molhar a grama, molhar as plantas, lavar tapete aqui na área externa. Enfim, muito boa, útil e prática. Bom, seguindo nos itens de limpeza, eu vou agora pro mop flat, que muita gente chama de lava e seca, né? Mas lá no anúncio onde eu comprei na Shopee, tá lá mop flat, então eu sempre chamo assim. Eu comprei ele em julho desse ano e foi uma compra, assim, maravilhosa, gente. É um mop muito bom. O primeiro ponto super positivo é que o balde dele é fininho, é estreito. Então cabe perfeitamente no espaço que eu tenho aqui na cozinha, atrás da porta. Porque a maioria dos baldes de mops são circulares ou são baldes que ocupam muito espaço, né? E esse já é mais magrinho, então ele consegue se encaixar ali muito bem. O cabo dele é leve, é fácil de manipular. Ele limpa muito bem, o paninho também é bom. Quando eu comprei, vieram 2 paninhos. O sistema de lavagem do pano e de tirar o excesso de líquido também é muito bom. Ele consegue manter o pano, assim, 80, 70% limpo durante a limpeza da casa. Com certeza é um dos meus mops preferidos aqui. Eu acho que ele está em segundo lugar hoje, porque em primeiro lugar é o mop spray. Eu gosto muito do mop spray, mas ele não está aqui nessa lista porque é um mop que eu já tenho há muito tempo. O mop spray eu acho que eu comprei em 2020 ou 2021, eu não lembro. E aí nesse vídeo você já sabe que só tem compras de 2023, né? Mas enfim, o mop flat é uma compra que vale super a pena, na minha opinião. Aqui me atende super bem. Escova elétrica de limpeza da Oba Box.
essa escova eu recebi da Multilaser, que agora é multi, né? Eles mandaram pra mim esse produto, eles vendem lá no site, mas não é fabricação exatamente da multi, é uma fabricação da Oba Box. Eu não conhecia essa marca e fiquei bem impressionada com essa escova. Eu postei um shorts recentemente usando essa escova pra lavar o tapete e eu adorei o resultado. Eu tenho usado ela aqui pra limpar muita coisa e ela tem funcionado muito bem. Ela tem 3 discos de limpeza, esse modelo, mas eu acho que tem outros modelos que tem mais discos. Mas esse que eu recebi tem o disco esponja, tem o disco de microfibra, que é esse maior, e tem um outro disco que é escova, com cerdas um pouco mais rígidas para fazer limpeza mais pesada. Eu não vou falar muitos detalhes sobre essa escova agora, porque eu tô preparando um vídeo bem legal mostrando o desempenho dessa escova em vários tipos de limpeza. Eu acredito que no início de 2024 esse vídeo já sai aqui no canal para vocês. E eu já tô adiantando falando sobre ela aqui nesse vídeo, porque realmente ela merece estar aqui nessa lista de melhores de 2023. Vamos falar agora sobre frigideira, que é um assunto que eu sei que vocês gostam. Eu já mostrei essa frigideira que eu vou falar agora, da Tramontina, já mostrei, eu acho, em vídeo longo aqui no canal, já mostrei em shorts também. Quem acompanha sempre os vídeos aqui do canal, eu acho que já viu conteúdo sobre essa frigideira. É a frigideira da Tramontina. Eu comprei em setembro desse ano, então ela já tem uma quantidade boa aí de meses, já dá pra avaliar bem, né? E ela continua ótima, gente, com a mesma capacidade do antiaderente. Ela tem um material muito bom, é bem robusta, assim, extrema qualidade. Outra frigideira que também merece estar aqui nessa lista é a frigideira Red Silver, que eu recebi no fim desse ano. Essa foi uma parceria. Eu fiquei bem impressionada com essa frigideira. Já tem um vídeo detalhado sobre ela aqui. Ela é muito boa também, bonita, tem um antiaderente de qualidade, fácil de limpar, então é prática. Então vale a pena ter um produto desse assim, que a gente que é dona de casa, a gente não para, né? O tempo todo ali, tarefas domésticas, tem que conciliar um monte de coisa ao mesmo tempo, e é bom ter um produto de qualidade assim, produto que a gente usa com muita frequência, né? E frigideira é um desses produtos. Esse grill 3 em 1, que é da Multi, me surpreendeu muito, gente. O que me chamou a atenção dele no site, quando eu fiz o pedido lá em parceria com a Multi, foi que ele tem 3 modos de chapa. E essas chapas são removíveis. Então, essa característica de remoção das chapas me chamou a atenção, principalmente porque facilita na hora da limpeza. E o grill comum, aquele que a chapa já é grudadinha, né? É bem chato de limpar, né? Eu já vi muita gente reclamando. Inclusive, foi por conta disso que eu demorei tanto para ter grill. Eu acho que eu já tive grill na época em que eu era casada. Depois eu não comprei mais, porque é um negócio meio chato assim de limpar. E aí quando eu vi esse modelo de grill, que tem a opção de tirar as chapinhas ali para lavar separadamente, nossa, eu fiquei assim, apaixonada. E depois que ele chegou aqui, eu comecei a usar, já testei todos os modos de chapa dele, gostei muito. Ele é bem potente, ele esquenta super rápido. Então ele merece com certeza estar aqui nessa lista de melhores compras, melhores recebidos de 2023. Gente, panela elétrica é um negócio que depois que você tem, você não imagina mais sua vida sem. Sério, é igual a lavar louças. Acho que é a mesma proporção, assim, de sentimento. E eu recebi no início desse ano, acho que foi em abril, essa panela de pressão da Agrato. Foi em parceria com uma loja online que hoje nem existe mais, ela não funciona mais na internet. Mas vou deixar o link dela aqui também na descrição do Mercado Livre. Gente, panela de pressão elétrica é, assim, um negócio muito prático. Além de cozinhar as coisas mais rapidamente, eu acho, você economiza gás, ela não gasta muita energia, você não tem que ficar se preocupando com o tempo de cozimento, ficar de olho ali na panela, principalmente se você for muito distraída nesse sentido, assim como eu. Então, essa modalidade de cozinhar, assim, de forma automática, é muito bom. E ela tem vários modos de preparo, né? Você pode colocar no modo feijão, frango, legumes, tem várias coisas. E cada modo tem um tempo de cozimento, e ela desliga sozinha. Então, é muito prático. E para não dizer que ela é perfeita, até porque não existe nada perfeito, né, gente? Essa panela tinha parado de funcionar do nada. Eu até mostrei em um vídeo aqui no canal, eu acho que foi no vídeo de montagem de marmitas. Foi isso mesmo. Mostrei pra vocês que eu ia usar ela
E aí, quando eu coloquei na tomada, apertava o botão e ela não ligava. Fiquei desesperada, né? Porque eu uso com muita frequência ela aqui, principalmente quando eu faço marmitas, porque é muito rápida. Ela não estava mais no período ali de garantia, mas mesmo assim eu liguei para a Grato para saber com relação à assistência, onde teria aqui próximo. E eles me informaram o contato de uma assistência aqui no centro da cidade, aqui pertinho da minha casa mesmo. Fui lá e o problema foi resolvido assim facilmente. Levei a panela em um dia, no outro dia o rapaz me entregou ela já perfeitinha. O rapaz que consertou disse que foi um problema simples de resolver, foi por conta de uma oscilação de energia, enfim, eu não vou saber explicar essas coisas técnicas direito, mas foi bem fácil assim de resolver mesmo, e ela já tá aqui firme e forte me atendendo, continua me atendendo super bem. Então, mesmo com esse probleminha aí, que nada é perfeito, né gente, eu acho que ela merece realmente estar aqui nessa lista, porque ela cumpre muito bem com seu papel. Gente, essa máquina de cozinhar ovos não poderia ficar de fora desse vídeo, porque ela é sensacional, principalmente para mim, que tinha mania de esquecer ovos cozinhando lá no fogo, a água secava e aí já viu, né, aquela situação. Inclusive, foi por esse motivo aí que eu acabei comprando essa máquina, porque você coloca os ovos para cozinhar, ela desliga sozinha, você coloca ali a quantidade de água, dependendo do modo como você quer que o ovo fique cozido. Se você quiser com gema mole, com gema um pouquinho mais ou menos dura ou com gema extremamente dura, é só você dosar ali na quantidade de água que você coloca para cozinhar no vapor. Eu comprei esse produto na Shopee no fim desse ano e eu tô simplesmente apaixonada, eu uso bastante aqui. Felipe ama ovos cozidos, então foi uma compra que deu super certo. Gente, esses cestos flexíveis da Sanremo são ótimos para muita coisa. Inclusive, para quem não sabe, eu tô apresentando uma das temporadas da websérie Dicas Sanremo lá no canal da Sanremo. E eu postei recentemente lá no canal um shorts mostrando as várias possibilidades de uso desse cesto flexível. Eu tô deixando o link desse vídeo aqui na descrição para você conferir. Realmente, esse cesto é pau para toda obra, gente. Ele é muito resistente, além de ser bonito também, então dá pra você colocar ali num cantinho do quarto, da sala, então ele fica bonito também. E esse modelo de cesta serve pra muita coisa mesmo. Aqui eu uso pra organizar brinquedos, pra transportar roupas que eu tiro da máquina de lavar pro varal. E assim, esses só são alguns exemplos de possibilidades de uso que tem esses cestos. Eu tenho nas cores rosa e cinza, tem de vários tamanhos. Esse cestinho pequeno mesmo que eu uso na minha mesa de trabalho é muito fofinho, dá pra organizar coisas pequenas nele também. E o fato de ele ser flexível ajuda muito na acomodação das coisas que você coloca, porque as coisas acabam se moldando ali muito bem na hora que você armazena. E isso facilita muito na questão do aproveitamento de espaço. Então, essa característica da flexibilidade dele é muito boa e é um dos motivos que me fazem amar esse cesto flexível da Sanremo. Bom, vamos agora para a categoria bem-estar. Eu tenho três produtos para falar aqui, foram produtos que eu comprei no início desse ano. Na verdade, dois foram de parceria, eu recebi da Sixes e um eu comprei no Mercado Livre. Vou começar por esse que eu comprei no Mercado Livre, que é o massageador de pescoço, que na verdade serve para essa parte aqui das costas, serve para barriga, serve para lombar também. Assim como os outros produtos, eu já mostrei esse massageador aqui no canal e eu continuo amando esse produto, gente, sério. Eu sinto muitas dores aqui nessa região do pescoço, às vezes por conta de estresse, tensão mesmo. Eu tenho também problema de postura, então isso acaba ajudando, de certa forma, a doer um pouco mais. E esse massageador me ajuda muito a aliviar essa tensão aqui. Ele é conectado na energia elétrica, você posiciona aqui nessa parte, tem duas alças para você posicionar os braços assim, para acomodar ele bem nessa região, e ele faz aqueles movimentos, tem umas bolinhas, e as bolinhas ficam girando assim, e fazendo um movimento maravilhoso aqui nessa região, é muito bom. Assim, é claro que não substitui uma massagem humana, aquela massagem bem feita por um profissional que sabe realmente fazer massagem, né? Não vai substituir nunca, gente. Mas na falta de uma massagem humana, eu acho que ele cumpre muito bem o seu papel. Ele fica ligado ali, funcionando durante 20 minutos. Aí ele faz a pausa ali sozinho. E aí, se você quiser repetir, você repete. Mas eu acho que o ideal é 20 minutos mesmo, por tempo de massagem ali. Você pode fazer, eu acho que duas massagens ou três por dia.
Esse massageador de mãos, eu tenho ele desde abril, recebi da Sixes no início do ano. Mostrei todos os detalhes sobre ele aqui no canal. Assim como o massageador de pés também, que eu também recebi da mesma empresa. E hoje eu vou falar dos dois juntos, porque os dois têm a mesma função, que é massagear. E assim, ó, os dois produtos muito bons, extrema qualidade, estão funcionando perfeitamente aqui até hoje. Eu sempre uso quando eu quero relaxar mesmo, principalmente essa região aqui da minha mão, que às vezes costuma doer. Essa direita aqui, que eu uso bastante mouse, teclado, que eu trabalho com edição de vídeo, então acaba calejando um pouco, né? Eu acho que esse massageador de mãos, por exemplo, eu acho que serve para qualquer pessoa, mas principalmente para quem trabalha muito manuseando as coisas, né? Faxineira, a gente que é dona de casa, dono de casa, que fica o tempo todo ali fazendo as coisas, né? Cabeleireira, cabeleireiro. E esses massageadores, tanto das mãos quanto dos pés, têm a função também de melhorar a circulação sanguínea. Alivia o estresse, alivia a dor que você está sentindo ali no local. Resumindo, foram produtos que fizeram total diferença aqui no meu dia a dia, principalmente nessa questão de bem-estar, de cuidar do meu corpo, e eu acho justíssimo que eles estejam aqui nesse vídeo e eu poder compartilhar isso com vocês é muito bom também, né? A categoria bem-estar foi bem curtinha, a gente vai logo para a categoria moda e beleza. Essa sandália marrom eu comprei na Shopee, foi uma das primeiras sandálias que eu comprei na Shopee. Eu fiquei um pouco insegura, porque é a primeira vez que eu tinha comprado calçado assim. E aí quando chegou eu fiquei muito surpresa com o produto, pela qualidade mesmo. A sandália não foi cara, foi um preço assim super acessível. Eu não sei quanto ela tá hoje, né, porque eu comprei no início do ano. Vou deixar o link aqui na descrição do vídeo, assim como de todos esses produtos que eu tô falando aqui. Mas o fato é que ela tem muita qualidade. Esse modelo aí dá pra usar como um tamanquinho mesmo, é só encaixar o pé assim. Ou você pode usar com a alcinha atrás. Então tem essas duas possibilidades de uso. Eu achei o modelo bem básico, assim, bonito. Essa cor caramelo também é bem bonita. Entre os dois modelos, eu preferi usar ela com a alcinha para trás. Eu achei que eu tenho mais firmeza, mais estabilidade do que no modo tamanquinho. Então, assim, pelo preço, eu acho que compensa muito esse produto. Foi uma compra, assim, com resultado muito positivo que eu tive nesse ano. Outra sandália que eu também comprei na Shopee foi essa, e eu sou apaixonada por essa sandália. Primeiro, porque ela tem essa função ortopédica, ela é extremamente confortável. Às vezes parece que eu tô pisando em cima de um colchão quando eu tô andando nela. Acho ela bonita, o pé fica bem acomodado, tem de outras cores nessa parte de cima, essa faixinha com... Eu escolhi esses tons assim de amarelo, caramelo. Eu quero até comprar mais de outras cores também. E o preço também dela super acessível. Eu tenho gostado muito de comprar calçados na Shopee. Além dessas duas sandálias, eu tenho outros que eu comprei em 2022 que estão aqui até hoje me servindo muito bem e preços assim maravilhosos. Então acho que compensa muito. Bom, outra coisa que eu tenho gostado de comprar também na Shopee são roupas. Eu comprei várias roupas aqui pra treinar. Eu vou mostrar pra vocês uma calça e um short que eu simplesmente amei, extrema qualidade. Pela Shopee, o preço tá compensando muito, principalmente pela qualidade mesmo do tecido, da costura, do acabamento. Eu comprei um short e uma calça da mesma marca. Os dois têm bolso, as calças vestem super bem. E tem cara de que vai durar muito tempo, gente. Outra coisa que eu comprei também nessa linha de treino, caminhada, enfim, foi essa pochete. Eu comprei em maio na Shopee, nesse mesmo período que eu comprei a calça e o short. Essa pochete é muito útil aqui quando eu faço caminhada. O material é ótimo, dá pra colocar o celular, dá pra ter um bolsinho do lado também pra você colocar a chave. Enfim, eu acho que foi uma compra que valeu super a pena nesse ano. De algumas roupas que eu comprei na Shopee nesse ano, se destacam duas calças. Uma é nesse estilo assim de alfaiataria, nesse tom de cinza. Gente, extrema qualidade essa calça. Eu acho que foi na Lovito. É uma loja que tem dentro do aplicativo da Shopee. Eu acho que foi isso mesmo. As duas foram da Lovito. E essas não foram de parceria. Eu já recebi produtos dele pra parceria aqui no canal. Essas daí eu comprei mesmo esse ano. E assim, gente, Lovito entrega o material de qualidade, né? Muita gente aqui que assiste os vídeos do YouTube, que a Lovito tem roupas lindas, de extrema qualidade, e não é diferente o caso dessas calças. Eu gosto muito desse estilo de calça, assim, mais soltinho.
essa num tom de verde mesmo, ela tem um elástico, então ela costuma ser um pouco mais confortável também. Eu amo essas duas calças, eu acho que elas ficam bem em qualquer proposta de look. Comprar roupas pela internet, você tem que ter um certo cuidado, né? Por conta do tamanho. Às vezes você compra um M, ou que fica pequeno, ou fica grande demais. Mas é só você observar se a loja oferece a possibilidade ali de você olhar os tamanhos, as dimensões mesmo, a largura, comprimento. Tem lojas que mostram largura de quadril, largura de cintura. Então, por aí você consegue se basear bem e dificilmente você vai errar na sua compra. Até agora, todas as roupas que eu comprei vestiram certinho, caíram certinho no meu corpo. Essa foi aquela compra sem muita pretensão. Eu acabei colocando essas navalhas aí, porque eu tinha comprado uma outra coisa. E aí, como ela tava bem baratinha, era um kit com duas. Como esse kit estava bem baratinho, eu acabei incluindo no carrinho. E foi naquela coisa de teste mesmo, vamos ver se vai funcionar ou não. E aí, quando chegou e eu testei aqui nessa área aqui do busto, eu fiquei impressionada, gente. Dá pra tirar, assim, o busto tranquilamente, sem medo. Na primeira vez que eu usei, fiquei com um pouco de medo, né, de me cortar. Mas não, se você posicionar certinho e com o tempo você vai fazendo, assim, de uma forma muito fácil, você vai criando habilidade. Se você posiciona certinho, você consegue tirar os pelinhos ali facilmente. Dá pra usar nessa área do busto, dá pra depilar o rosto todo, se você quiser. Essa área da sobrancelha também, se você quiser ajeitar. Enfim, foi um produto que eu acabei colocando no carrinho ali, sem muita expectativa. E ele acabou superando as minhas expectativas. Isso é ótimo, né? E o último produto da categoria Moda e Beleza é essa máscara matizadora com tom de chocolate. Essa foi a única compra que não foi online. Eu comprei aqui na cidade, mas tem dela também no Mercado Livre. Então eu vou deixar o link aqui na descrição. Gente, a Sala Online arrasou com essa máscara. E eu comprei porque eu queria disfarçar uns fios brancos que eu tenho. Eu tenho vários fios brancos aqui, principalmente nessa região aqui do meio. Aqui na frente nem tanto, mas eu acho que é mais essa região aqui. Eu tenho 34 anos e nada contra quem deixa fios brancos no cabelo. Minha mãe deixa o cabelo todo branco, eu acho lindo. Mas nessa fase da minha vida, eu não queria deixar esses fios brancos aqui. Então, essa máscara tem a função de reativar a cor natural do seu cabelo. Ela intensifica ainda mais a cor. E eu escolhi esse tom de chocolate porque é o tom que mais se parece com o tom natural do meu cabelo. Então ela intensifica a cor do meu cabelo e pega o fio branco e transforma. Então ela dá uma dourada no fio branco. Observe aí que os meus fios brancos ficam parecendo que estão com luzes. E assim, na primeira aplicação, ele doura um pouquinho, ainda fica parecendo que é branco. Na segunda, você já sente uma diferença enorme. E na terceira, você já vê que os fios brancos ficam bem dourados mesmo. E quanto mais você usa, mais os fios brancos vão ficar muito mais dourados. E uma coisa relativamente prática que você faz na sua casa. Além disso, eu sinto que essa máscara deixa o meu cabelo bem macio, bem hidratado. Porque ela tem essa função também de tratar o cabelo. Ela é uma máscara hidratante, matizadora. Então você compra um produto, você tem vários benefícios. Eu gostei muito dessa proposta de máscara matizadora. Eu não conhecia, inclusive gostaria de ter conhecido antes, porque eu passei um tempão com esses fios brancos me incomodando aqui. E eu tava muito, ainda sou um pouco resistente a dar luzes novamente. Já dei muito luzes no meu cabelo, mas você tem que ter um cuidado extremo, principalmente cabelo cacheado, com luzes, porque luzes ressecam, né, o cabelo. Então eu não sei, pode ser que eu resolva dar luzes, né, nos próximos meses, mas é uma coisa que eu fico um pouco resistente, assim. Então essa máscara veio para resolver uma questão que estava me incomodando e ela resolve de uma forma fácil e prática. Uma coisa um pouco negativa que eu tenho que falar aqui para vocês sobre essa máscara é que na hora da aplicação, as mãos ficam bem sujas e você tem que lavar bastante até sair toda a pigmentação. Às vezes fica manchinha aqui nessa parte da unha. Então o ideal é você usar luvas. Eu ainda não usei luvas, mas eu preciso até comprar, porque eu acho que com as luvas esse problema nem existiria, seria muito melhor. Um outro detalhe é que na hora de enxugar o cabelo, você deve usar uma toalha que você
sempre utiliza para fazer isso. Então, se for toalha branca mesmo, desista, não faça isso. A não ser que você reserve essa toalha somente para isso. Mas isso só acontece na hora de enxugar, tá, gente? Depois que o cabelo seca, né, que você finaliza ele a lavagem, o cabelo seca, ele não fica soltando tinta, nada disso. Mesmo se você molhar o cabelo, eu mesmo, quem tem cabelo cacheado, sempre tá com um borrifador para fazer revitalização e tal, e eu não sinto sair nada de tinta. Isso só acontece mesmo na hora de enxugar o cabelo ali com a toalha, por isso que você tem que ter esse cuidado. Bom, e assim a gente finaliza esse vídeo de melhores produtos de 2023. Eu espero que esse vídeo tenha te ajudado de alguma forma. Inclusive, eu quero que você me conte aqui nos comentários qual desses produtos você tem na sua casa, você já usou, ou você tem curiosidade para comprar, para testar. Lembra que se você gostou desse vídeo, não esquece de clicar em gostei. Se você não é inscrito aqui nesse canal, se inscreve, porque aí você vai estar por dentro de todas as atualizações, vídeos novos que eu posso por aqui, tá bom? Um beijo pra você, feliz ano novo, que o nosso 2024 seja repleto de coisas boas, de amor, de muita saúde e muito obrigada por ter vocês sempre aqui no canal comigo. Um beijo pra você e a gente se vê no próximo vídeo.